O Dia das Crianças está chegando e uma pesquisa realizada pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas e pelo Serviço de Proteção ao Crédito em todas as capitais aponta um crescimento nos gastos com compras para a data. Segundo o levantamento, 73% dos consumidores pretendem comprar algum presente. Com isso, a data deve movimentar mais de 18 bilhões de reais no comércio. Em Andradas, todos estão otimistas. É, a expectativa nossa aqui está muito grande, né? É uma data também muito esperada pelo comércio. Nós aqui da loja Fraga Calçados, a gente conta muito com essa data também. É, tanto é que a gente se preparou bastante, né? Os nossos calçados infantil aqui na loja, a gente tem tanto masculino quanto feminino, que começa do 18 e vai até o 36. Ah, gente, é sempre um ótimo presente, as crianças gostam muito, né? E aqui a gente tem cliente aqui na loja, pessoal, que tem mães que vêm aqui na loja, que vêm comprar para os seus filhos, tem avós que vêm aqui comprar para os seus netos. As pessoas já estão procurando, aqui a gente tem uma expectativa muito alta, porque ano passado bombou, e então acho que esse ano vai ser também muito bom e legal, vai estar lotado. A intenção de presentes é bem diversificada. Segundo a Confederação Nacional, 44% dos entrevistados pretende comprar roupas ou calçados, 42% bonecos ou bonecas, 26% jogos de tabuleiro e educativos e 22% aviões e carrinhos de brinquedos. De acordo com os vendedores, hoje as crianças são muito ligadas nas novidades e buscam sempre o que está na moda. Na verdade, as crianças ficam loucas pelos brinquedos, né? E eles ficam mais loucos, tipo, com coisas eletrônicas, sabe? Por exemplo, carrinho, chegou agora um que é o Pop-It, que ele se aperta, ele é eletrônico. Tem também dinossauro que anda, tem umas coisas muito legais. Então eles se interessam mais por isso. As crianças hoje em dia são muito antenadas, gente. Elas veem as coisas na internet, elas veem assim no YouTube e elas já pedem para os pais. Então sempre tem uma procura muito grande de calçados infantil aqui na loja. Agrada de todas as idades, a gente tem brinquedos de todas as idades também, seja de um aninho, até menos, até a idade maior. E quero convidar vocês que na quinta-feira, dia 11, das 2 às 5 da tarde, nós estaremos fazendo aqui uma pintura facial com a Carol Pádua, né? Então vai estar aqui pintando as crianças, independente se você for vir comprar ou não, né? A gente vai estar com balões, doces, então traga o seu filho. Em datas especiais, os comerciantes têm uma programação antecipada para atender os clientes, até mesmo aqueles que deixam as compras para a última hora. A gente está desde o final do mês com o estoque, a gente compra modelos novos, a numeração, a gente tenta abastecer a loja para que a gente possa atender todo esse nosso público infantil. Olha, a gente tenta sempre estar, além do bom atendimento, a gente sempre aqui na loja, todas as vendedoras, a gente procura sempre atender da nossa melhor forma o cliente, está sempre agradando a criança, então não só nessa semana aqui do Dia das Crianças, mas a gente sempre tem bala, pirulito, para estar agradando, chamando a criança para vir aqui na loja. Olha, deixam muito para a última hora, viu? E a gente já se preparou bastante para esse pessoal que chega de última hora. É bom vocês virem um pouquinho antes, porque em cima da hora pode acabar os produtos que seu filho vai se interessar. Também muita gente aqui acaba demorando um pouco. Então eu acho que se vocês vierem um pouquinho antes e garantir, ficaria melhor para vocês.